Hi everybody, I'm teacher Sueli Queiroz and today I'm gonna teach you the sound of letter M in English. No português, nós temos dois sons para a letra M. Temos o mamãe, macaco. Eu fecho os lábios para falar esse M. Mamãe, macaco. E temos o segundo som em também. Temos duas letras M no meio e no fim sozinhas. Então esse som, quando eu falo também, eu não fecho os lábios. É um som nasal, é um outro som. Então também mamãe. No inglês só existe um som para a letra M, que é o bilabial, que eu fecho os lábios. Então eu falo from. Where are you from? Não falo from, ok, people? Esse from é um nasal, como no português, mas no inglês não se fala assim. Where are you from? Where are you from? From. Fecha os lábios. From. Scream. Gritar. Scream. Team. Equipe. Him. I like him. Não é I like him, ok? Nada a ver com o seu rim. É I like him. Gym. Academia de ginástica. Gym. Ok? Então fica aí a dica. Se gostaram, compartilhe com os colegas e vamos todos pronunciar o inglês melhor. Ok? So, see you next video. Bye bye.